Seja bem-vindo, aluno, ao nosso curso técnico para a formação de treinadores profissionais. Como você já viu, o curso tem uma duração do período de 12 meses. Vou explicar para você agora, né, como vai funcionar o curso, como vamos administrar o curso através dos módulos, que você pode ver aí na própria plataforma, e que dentro dos módulos estarão todo o conteúdo subdividido através de videoaulas. Portanto, assista e reveja quantas vezes for necessário. Nosso objetivo é administrar as aulas com vídeos curtos e objetivos para que você possa rever e assistir quantas vezes você achar que for preciso. Faça sua apostila, né? Anote todas as informações, monte a sua apostila, né? Para que você possa ter acesso e possa também poder compreender as informações que estarão sendo passadas para você através das videoaulas. Bem, vou falar para vocês como será administrado os módulos e a forma com que estaremos desenvolvendo todo o processo do aprendizado. Você terá acesso ao módulo e depois de concluir esse módulo, você vai nos solicitar via e-mail a liberação do módulo seguinte. Para que você possa passar para o módulo seguinte, você vai preencher, né? Você vai fazer o teste teórico relacionado ao módulo que você se encontra. Portanto, todos os módulos terão um tempo específico para que se possa ser liberado o módulo seguinte. E terão alguns módulos que estarão sendo liberados simultaneamente, porque serão um complemento do outro. De que forma você vai ser liberado esse módulo para você? Será liberado através de uma senha que será enviado no seu e-mail. Portanto, esteja atento à sua caixa de e-mail, veja no seu spam se por acaso o e-mail não chegou até lá. Enfim, a partir do momento que você concluir o módulo, preencher o teste teórico, e quando você chegar nos módulos que terão as aulas práticas, é o momento que você deverá praticar aquilo que você está assistindo, juntamente com o seu cão, cães dos seus clientes e assim por diante. Por quê? Para que no final do curso, né, você possa nos apresentar o cão, o seu trabalho formado, né, para que você possa receber o seu diploma aí de formador técnico profissional. Bem, o último módulo, o módulo de proteção, que você vai aprender desde filhote como formar os cães, compreendendo os seus instintos, que você mesmo pode ver aí na parte programática, você vai ver todas as fases do aprendizado direcionado ao trabalho de proteção. E no final, você também vai nos apresentar um vídeo onde você está realizando o trabalho, né, que você absorveu dentro das videoaulas. Portanto, será desta forma que será administrado. Quando você concluir esses pré-requisitos no final do curso, vale lembrar, ele é 12 meses, juntando seu estudo teórico, a sua participação em prática, juntando através das videoaulas teóricas e práticas, estão todas inseridas aí dentro do nosso conteúdo nos módulos. Portanto, mais uma vez, vale ressaltar, faça sua apostila, assista e veja quantas vezes for necessário. Todas as informações que você precisa, dúvidas, você nos solicita através do nosso WhatsApp dentro do horário comercial. Não estaremos atendendo fora desse horário. E você também poderá nos solicitar através de e-mail, né? E poderá marcar assim também a sua aula online com a gente depois que você conclui cada módulo. No final de cada módulo, você poderá agendar através do e-mail, formalizar isso através do e-mail, para que nós possamos fazer uma aula online com você para sanar as dúvidas todas relacionadas a este módulo. Portanto, lembre-se, é um conteúdo técnico de 12 meses, passo a passo, onde você vai ver todo o processo detalhado na formação dos cães, na obediência, dentro de todos os módulos que você pode ver ali na própria plataforma, desde a obediência avançada, o trabalho na residência com o cliente, compreendendo e trabalhando cães agressivos e sucessivamente, né, chegando até a parte da proteção. Bem,
todas as dúvidas que você precisa, você pode nos contatar através do nosso e-mail e do nosso WhatsApp. Portanto, seja bem-vindo ao nosso curso técnico para a formação de treinadores profissionais.